Olá pessoal, tudo bem? Roger aqui da Vortec Car Service. Estou mostrando para vocês aqui essa caixa de direção elétrica do Focus. Esse Focus aqui é um Focus 2014 e o cliente questionou que fazia barulho, tá? Do lado esquerdo, um barulho muito forte. Bom, a gente identificou que o barulho realmente provinha da caixa, fizemos a substituição dela, tá? E nós andamos com o carro, já testamos e o carro ficou muito top. E a gente tem recebido muitas ligações relacionado a esse carro, relacionado ao barulho de suspensão, parecido com de suspensão, né, pessoal? E o pessoal não tem conseguido resolver, tá? Bom, a dica que eu dou é o seguinte, pessoal, relacionado a esse carro, realmente eles dão muito defeito de direção, na caixa de direção, desgaste. Então uma dica que eu dou para vocês poderem começar a identificar é na hora com o carro parado, ele funcionando, tá? Vocês façam esse movimento aqui, você vai conseguir perceber, se a caixa tiver com muita folga, um toque aqui, ó, tá? Nesse caso não tem nada, o carro tá muito silencioso, tá muito top, tá bom? É um carro, deixa eu ver a quilometragem, vamos ver a quilometragem dele aqui, pessoal. Tá com 82 mil. Bom, isso é uma dica, tá? Então se você percebeu a folga aqui, depois você vai lá nos braços da direção aí, você que é mecânico, pede para alguém balançar e ver se a folga vem do lado esquerdo ou do lado direito, tá? E, bom, enfim, esse carro ficou muito bom, muito top. Agora amanhã nosso cliente vai vir retirar e eu vou pedir para ele fazer um comentário aí nos nossos vídeos aí, beleza? Obrigado, um abraço.